O que, que eu vejo, assim, Flávia? A gente tem, o primeiro enfrentamento que a cidade precisa fazer é o da gestão para que isso não aconteça. Né? Como é que a gente consegue incrementar a arrecadação, diminuir espaços que o dinheiro desaparece, né? Acelerar procedimentos para quê? Para em 4 anos poder fazer. Porque outra necessidade disso, isso vai facilitar a captação de investimentos federais, públicos, que são investimentos públicos, e vai atrair investimentos privados com maior facilidade. Então, acho que isso é o central, né? O que, que tem que ser diferente para isso dar certo? A gestão, né? É preciso ter coragem para enfrentar, é preciso ter mais técnico e menos cara de confiança, é preciso ter mais técnica e menos favorecimento de uns ou de outros, né? Menos compadrinho, favorecer os amigos e não, e os que auxiliam na campanha e não a todos. Então, acho que essa é a principal diferença, né? Prometer menos e fazer mais. Eu sou de uma geração que é aliada à tecnologia, né, Marcelo? Não consigo entender como é que o povo ainda tem que correr atrás das informações da prefeitura e não a prefeitura disponibilizar as suas informações online. Eu pretendo ser um prefeito online, né? Um prefeito da tecnologia, que consegue usar a tecnologia para gerenciar a cidade, para a cidade ser eficiente e ágil para o cidadão. A prefeitura, ela tem que ser uma máquina que não atrapalhe a vida do povo. Acho que essa tem que ser a nossa preocupação. Como é que a gente faz com que a prefeitura possa cuidar da cidade, melhorar a vida da população e jamais atrapalhar os investimentos da cidade. Tu seria um iPad, um motor prefeito, um computador analógico de mesa, seria isso? Seria boa, né? Acho que sim. Já ouvi por aí falarem. Eu acho que na verdade é isso, é conseguir entender que a prefeitura pode ser muito mais moderna, muito mais eficiente. Eu acredito que o serviço público não precisa ser estrambolho, bagunçado, desorganizado e corrupto, né? Que ele pode ser organizado, leve e eficiente. Então eu vou dar um exemplo. Porto Alegre hoje não se inspira, vetou, o prefeito vetou essa semana e a Câmara confirmou o veto. Um projeto da vereadora Maria Celeste que criava vagas em creches noturnas. Isso significa o quê? Isso significa excluir as mulheres do mundo do trabalho e da educação ao mesmo tempo. Porque uma mulher que tem filho que quer estudar de noite, com ProUni, com Reúne, ou seja, uma mulher pobre, né? A rica tem que deixar paga. A rica, né? Estuda de dia, então, uma mulher pobre que conseguiu com muita dificuldade uma bolsa na universidade com ProUni, uma vaga com cotas na universidade ou sem cotas, ela não tem ninguém deixar o filho. Isso é um exemplo de Maringá, que foi, certamente foi Maringá que inspirou a vereadora Celeste e certamente não inspira ao prefeito municipal. Então, a gente tem que olhar para as pessoas para criar a solução dos problemas e não olhar para quem foi o partido que aprovou, quem foi o partido que rejeitou, de quem era a ideia. Isso é fazer política diferente, não é só com a tecnologia serviço à política, né? É com a visão política diferente.